Agora vamos falar de comunidade, gente. Ó, moradores de uma rua na zona norte de Joinville há anos aguardam por uma melhoria que não vem, gente. Vamos ver em detalhes? Em mais um caso do quadro Me Chama Que Eu Vou, porque eu estive lá dando uma olhada. Olha aqui na tela. Mais uma situação delicada que eu já vi de longe aqui. Entulhos jogados, a gente mostra o problema e busca a solução. Olá, minha gente. Estamos aqui na RIC TV Record e vamos sair para mais um Me Chama Que Eu Vou. Dessa vez, vamos até o bairro Costa e Silva falar com a Lucimar, que ligou para a nossa produção indignada com o problema da rua, gente. Um problema que há muito tempo acontece lá na rua dela e nós vamos ouvir e saber o que é e, claro, buscar uma solução. Vem comigo! Gente, acabamos de chegar aqui na rua Emil Stegmann, 699. Estacionamos o carro na frente da casa da Lucimar. Ela já está aqui com alguns moradores. Lucimar, você ligou para a nossa produção, revoltada com a situação da sua rua, pelo que nós entendemos, a infraestrutura e tal. Me diz uma coisa, o que de fato está acontecendo aqui? A gente está procurando para asfaltar a nossa rua aqui, que eles asfaltaram todas as laterais e deixaram a nossa rua sem. E daí a gente foi na Secretaria Norte ali, falou com a dona Zeca, com o assessor dela. E eles alegam que eles não conseguem asfaltar a rua por causa... Tem uma parte aqui que é do terreno da prefeitura, tem uma outra parte que é do estado. E daí eles falam que não dá. Tá, mas me diz uma coisa, vocês querem pagar o asfalto ou vocês querem feita a adesão, já deu 100%, todos os moradores estão de acordo. Menos o da prefeitura? Menos da prefeitura. Daí quando chega aqui da prefeitura, eles começam a enrolar e não tomam jeito de nada. É complicado demais, gente. Ó, o terreno que ela se refere é esse aqui, ó. Ó, uma grande extensão desse terreno que está aqui na frente aqui é da prefeitura e emenda com justamente o terreno do estado. Agora me diz uma coisa, como é morar numa rua como essa, onde você nem consegue abrir as portas, as janelas, devido à poeira que eu já presenciei aqui? Ah, é terrível morar aqui, porque tu não pode abrir uma casa, tu não mantém uma casa limpa, nada, os pisos por fora é tudo poeira. Tem as crianças brincam ali, tu não tem condições de deixar brincar porque a poeira é demais. Então eu acho assim, ó, não é justo a gente ter que ficar comendo poeira por causa de um terreno da prefeitura. O esgoto sanitário está pronto, a drenagem está pronta, é uma ruazinha pequena, os próprios proprietários sumiram de pagar. Falta de interesse, falta de vontade de combinar e vir aqui, porque 18 metros de rua, ou 12, que não sei a continuação da rua Agostinho Cognato, não vai trancar para calçar essa rua. Me perdoa, mas isso é falta de vontade da prefeitura, da secretaria. É, difícil demais. Há quanto tempo essa situação está se desenrolando? Eu já moro 11 anos por aqui, né? Eu estou ali, ó, 7 anos que eu comprei as pedrinhas para fazer a minha calçada, para deixar bonitinha na frente da minha casa, mas não adianta, eles vão, não fazem asfalto, como é que eu vou fazer uma calçada bonita? Então, quer dizer, fica assim, se descaso. Agora, seria fácil, então, vender o terreno aqui e comprar num outro lugar que tem asfalto, porque aqui não vão asfaltar, pelo jeito. Sabe? Você consegue receber visita normalmente? Não, eu tenho um sobrinho que tem até rinite alérgica, ele não vem aqui, tio, não posso ir na tua casa, pelo fato que tem muita poeira. Fica difícil, né?